Duas jornalistas guineenses foram agredidas pela polícia em Bissau quando faziam a cobertura de um protesto de professores frente ao edifício do Ministério da Educação. As jornalistas estavam em serviço quando foram surpreendidas pela presença das forças de segurança. Uma profissional da Rádio Popular foi alegadamente atropelada por um veículo da polícia de intervenção rápida. Outra profissional, Joma Koulibaly, da Rádio Capital FM, terá sido agredida com violência pelos agentes. As duas jornalistas foram levadas para o hospital para serem tratadas das agressões. Ao testemunho de um terceiro jornalista ter sido perseguido pelos agentes, mas conseguiu fugir. A União Democrática das Mulheres da Guiné-Bissau diz que está indignada com o governo por ter proibido a colocação de material de propaganda sobre o centenário de Amílcar Cabral. A organização feminina também pediu à CDAO, a organização subregional, que ouça o povo e que apela ao cumprimento das leis no país em vez de exigir eleições legislativas. A União Democrática das Mulheres, o UDEMU, braço feminino do PAIGC, lamentou a decisão do governo de proibir a colocação nos lugares públicos de materiais de propaganda alusivos ao centenário de Amílcar Cabral, sem conhecimento prévio das autoridades. A organização denunciou a retirada por pessoas desconhecidas de cartazes de Amílcar Cabral nas suas sedes regionais. Cabral ultrapassa Guiné-Bissau. O Amílcar Cabral foi classificado como segunda personalidade mundial e primeira na África. Por isso, não só o PSC, mas eu penso que o país ou a comunidade internacional ou nações onde funciona a democracia não vão permitir que isso aconteça. Por outro lado, as mulheres do PAIGC, reunidas para celebrar o Dia da Mulher Africana, pediram à CDAO para ouvir o povo guineense em vez de exigir a realização das eleições legislativas. Devia preocupar-se com a situação atual na Guiné-Bissau. Aquilo que estamos a viver não nos deixa à vontade, como qualquer, seja qual for guineense, mesmo aqueles que fazem parte desse regime. Não há liberdade de expressão. Não há liberdade de manifestação. Aquilo está consagrado na Constituição da República. O povo guineense está submisso. Ninguém tem direito de falar, ninguém pode expressar livremente o que está sentindo. Segundo as mulheres, o Presidente da República tem violado sistematicamente a Constituição da República. Há pouco mais de um ano, o país saiu de eleições legislativas, onde ganhou um partido com a maioria. E não foi deixar de mandar. Quem nos garante, se formos agora às eleições, estando esse senhor Presidente da República em função, em exercício, se esse partido ou essa coligação voltar a ganhar, quem é que lhe garante que não vai dissolver o Parlamento outra vez? O Dia da Mulher Africana foi instituído há 6 décadas em Dar es Salaam, Tanzânia. A mulher africana, particularmente a guineense, sempre desempenhou um papel importante no almejar o desenvolvimento sustentável do país. A Escola Superior de Educação, Unidade Chicoté, considera o ano letivo, que termina agora na Guiné-Bissau, um dos piores no país. E deixam alerta ao governo. A posição da organização estudantil foi defendida na abertura da conferência sobre o ensino na Guiné-Bissau, uma conferência com o objetivo de debater os desafios e perspectivas para este setor. O encontro que reuniu especialistas, académicos e profissionais do setor educativo guineense serviu para uma radiografia da real situação do setor recentemente fustigado por 4 vagas de greve. Até então, na Guiné-Bissau, no século XXI, volvidos 50 anos de independência, ainda estamos a discutir apenas o acesso ao ensino. Um país com as autoridades nacionais que, na teoria, elegem a educação como prioridade, porém na praxis priorizam a preparação das forças de defesa e segurança para terem cada vez mais habilidades de espancar cidadãos que ousam exigir educação. O presidente da Associação Académica dos Estudantes da Escola Superior de Educação, Unidade Chicoté, foi ainda mais longe, considerando uma vergonha nacional o bolo orçamental destinado ao setor educativo. Porque não consegue
satisfazer aquilo que é a necessidade básica daquilo que é educação no seu todo. No próximo ano letivo, para que isso não volte a acontecer, já é o momento de dizer basta, basta ao governo. Queremos fazer uma advertência ao titular desta pasta de que já não vamos aceitar que o nosso futuro continue a ser adiado. Este ano letivo, se calhar é um dos piores anos letivos da história da Guiné-Bissau, pois culminou com várias manifestações, greves e o mais triste de tudo, houve invasão policial e espancamento na Casa de Ciência. Em representação do Ministro da Educação, o Inspetor-Geral do Ministério garante que o foco da sua instituição continua a ser a educação de qualidade no país. Onde todos tenham igualdade de oportunidades na construção do seu futuro, pois pretende-se um sistema educativo que não deixe ninguém para trás e que seja capaz de garantir que nenhuma criança, adolescente ou jovem abandone o sistema do ensino. A conferência decorre sob o lema Que políticas públicas para o setor da educação na Guiné-Bissau? Ponto final no Repórter África.